uma simples experiência. Nós vamos voar pelos ares até o combustível acabar. Você está no Videocaos. E Videocaos começou com Tavinho Paz, um dos nossos favoritos indestrutíveis. Triste, tristíssimo, fudido e mal pago, deprimido, derrotado, sem perspectiva de futuro, feito um burro empacado. Sobrevivendo da sopa rala do meu pranto, me escondendo nos antros do centro da cidade. Ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém pra me pegar no pé, ninguém pra me encher o saco, ninguém pra eu fazer um pacto, ninguém pra dar escândalo na frente do meu prédio, ninguém pra me acusar de assédio. Ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém pra partir pra ignorância, ninguém pra me xingar de criança, ninguém pra me ninar, ninguém pra me internar, ninguém pra armar uma armadilha, ninguém pra discutir pensão na vara de família. Só a minha sombra me seguindo entre postes, dormindo igual girafas, sob a luz branca da chuva de granizo e o reflexo do teu rosto nas poças em que piso. Na representação dos poetas, Luiz Felipe Leprevaux. No canto dos músicos, Machiste Machine e o estranho Walter Franco. Então vamos lá, uma lembrança ao querido Paulo Leminski, uma leitura que eu fiz. É um poema que se chama Only Life. Let's go.
O Homem Público, Arnaldo Machado. Polar Sundays, caramelambês, os taisais. Chua! Chuei. Pássaros formes, ouvindo sambês, os tracis. Nes. Armadilha da lua, maravilha da puia. Armadilha da lua, maravilha da puia. Chué. Especial do Rádio Caos, Mulheres Negras, por Kwame C. Por Kwame C, vous mangez les oiseaux. Por Kwame C, vous mangez les oiseaux. Mangez aussi. Les petites oiseaux, les oiseaux. Mangez aussi les petites oiseaux, les oiseaux. Tout manger, tout voler. Tout manger, tout voler. Aujourd'hui, j'ai mangé trois toucanos. Aujourd'hui, j'ai mangé trois toucanos. Trois toucanos. Pourquoi, mais manger les toucanos, les fleurs, les animaux, bravo de nos bombiers. Pigriwi, yo yo, pigriwi, yo yo, pigriwi, yo yo.
vocês. Ioiô, segura aí. Piriuí. Ioiô. Ei, palmas pro Chicão. Piriuí. Ioiô. Piriuí. Ioiô. Por Kwamecê foi comer um passarinho. Eu comi mesmo. Por Kwamecê. Hã? Foi comer um passarinho. Eu quis voar, eu já voei, agora eu vou. Eu quis voar, eu já voei, agora eu vou. Coma também um pequeno passarinho. Bom pra você. Foi, coma também, foi um pequeno passarinho. Come que vai voar. Come que vai voar. Só hoje cedo eu já comi uns três tucano. Crio, crio, crio. Só hoje cedo, isso é tucano. Eu comi uns três tucano. Por Kwamecê, por Kwa, comeu os tucano. A flor, o animal, trabalho do Tucano desanimou no e eu não sei porque o senhor o tucano desanimou e eu não sei. Parece Vasco, mas é o vácuo, um buraco no meio e o vazio dentro. Por mais que você fale, sem a força da gravidade, a gente flutua no vácuo. E por mais que você fale, não adianta, é o vácuo. Um buraco no meio e o vazio dentro. Embalado a vácuo, eu continuo. Palavra estranha. Duas vogais se encontrando no vácuo. E por mais que você fale, não adianta, é o vácuo. Um buraco no meio e o vazio dentro. Eu não entendo, às vezes eu me confundo, esvazia tudo e eu fico tonto. Qual o seu signo? Vácuo. E o que você vai ser quando crescer? Vácuo. Do nosso amor, o que sobrou? Vácuo. E por mais que você fale, não adianta, é o vácuo. Um buraco no meio e o vazio dentro. Um cu no meio do vácuo.
é um vácuo, um buraco no meio e o vazio dentro. Parece Vasco, mas é o vácuo, um buraco no meio e o vazio dentro. Este foi o estranho Rogério Skylab, seguido pelo não menos estranho Ivan Justen Santana. Nem bem na mesa a ceia foi servida, jogo a toalha branca em prol da paz. Agora que sei para que serve a vida, eu faço versos como quem desfaz. Os convivas brindam vivas ainda, só eu a contragosto digo mais. A festa está que está, mulher, bem-vinda. Vamos comer, beber, dançar iguais. Tenho comigo você, deusa amiga, que nunca desaponta a ponta do prazer, tampouco pede pra eu pagar pra ver se o populacho continua a intriga. Amado, diz a deusa, o céu nos cai, como uma luva cai, levanta e vai. Ocultista e comodista, ocupei todos os lugares da lista, onde só tinha socialista, eu fui capitalista. Vendi a prazo e comprei à vista, vendi a prazo e comprei à vista. Que me desculpem os moralistas, mas essa coisa de ser isto e isto e isto é coisa pra malabarista, é coisa pra malabarista, é coisa pra malabarista, é coisa pra malabarista. Fui maoísta, ocultista e comodista, ocupei todos os lugares da lista, onde só tinha socialista, eu fui capitalista. Vendi a prazo e comprei à vista, vendi a prazo e comprei à vista. Que me desculpem os moralistas, mas essa coisa de ser isto e isto e isto é coisa pra malabarista, é coisa pra malabarista, é coisa pra malabarista, é coisa pra malabarista. A vida é a vaca que você coloca no rio para atrair as piranhas enquanto a boiada passa. Só aqui no Radio Caos você escuta toda a poesia de Leminski pelos pelos de Carlos Careca. Thank you.
finalizar esse programa, Tavinho Paes volta com o samba. É Brasil, tudo acaba em pizza e samba. Mas se acabar em samba é sempre melhor, porque o samba é o melhor amigo de uma rapaziada. É uma bola de pé em pé, num baba, numa pelada, e lá na mesa da sinuca o samba é a bola da vez. E mesmo que a tal da malandragem tenha se acabado, o samba vai em frente, vai dando o seu recado, sem perder o rebolado, como sempre fez. Se hoje ele é chamado de pagode, samba lanço, samba de roda, não interessa. Samba tá na moda, samba é nota 10. Porque o samba é um brasileiro que dá um tapa na cara de um pandeiro e entende a sua gente da cabeça aos pés. O samba é a família de Carlos Cachaça. Quando bebe caipirinha, fica cheio de graça. Quando fica muito louco, o samba só pensa em mulher. Se encanta, tira da cartola uma serenata, uma rosa que exala cheiro de mulata fazendo poesia, igual um Baudelaire. Oui, c'est ça, le samba, c'est Baudelaire. É negro. Conta a sua história sem segredo. Se tem branco no meio, não tem preconceito. Pode ser protestante, judeu, muçulmano, pode vir de qualquer candomblé, porque o samba tem na memória o que é de melhor na nossa história. Ele sabe contar muito bem como essa história foi, como ela vai ser e como ela é. Porque o samba já foi proibido no terreiro, coisa de pobre, coisa de macumbeiro, mas nunca deixou de ser o que ele é. Foi valente, encarou a gula do estrangeiro com aquela raça de um guerreiro que sabe conquistar exatamente aquilo que ele quer. E se hoje ganhou grana, tirou o pé da lama, é porque ele impôs uma tradição. É, impôs uma tradição, e é ele que todo ano lá na avenida, batucando pela vida, levanta a arquibancada e faz a alegria do povão, que samba é coisa de multidão. Por isso ele tá no Maracanã, ele é a própria seleção, ele é a cara do Brasil com a bola no pé. É lindo vê-lo no gramado dando show em gringo e dando aquele menino pobre a chance de ser rico, tirando da galera um grito de olé. Olha que isso não é brincadeira. Essa pátria aqui, quando ela veste chuteira, é Didi, é Ronaldo, Romário, Ronaldinho, é tudo mané. E o samba sempre foi muito bom de bola. Vendo o Garrincha, naquele drible, inventou a bossa nova e se diz assim: segura aí, Tom Jobim. E mandou pra ele um passe de Pelé, porque foi passe de Pelé. Dizem que ele nasceu lá na Bahia. Ninguém sabe, ninguém viu. O certo é que no Rio de Janeiro, pela mão de uma mulata baiana dengosa, ele começou a inventar aquilo que a gente começou a chamar de Brasil. E aí o Brasil virou samba, o samba virou o Brasil. Por isso pode sambar contente, minha gente. Precisa ser carnaval. O samba é muito fácil de ser encontrado. Ele está logo ali, igual o futebol, no fundo do nosso quintal. Há quem diga que ele é bom de briga. É, joga capoeira como ninguém. Samba lele, samba lele, camará. Samba lele, samba lele, camará. Saravá. O samba é coisa de Oxalá. E este foi o nosso Videocaus. Videocaus são Rodrigo Barros e Samuel Lago, acompanhados do valoroso Maringas.